Alô? Bom dia a todos e todas. Em nome do CGIBR e do NICBR, agradeço a presença de vocês ao primeiro seminário do Observatório Brasileiro de Inteligência Artificial, assim como aqueles que, e aquelas que estão nos acompanhando pela transmissão online. Como muitos já sabem, iniciativas como a desse evento são possíveis, pois parte da verba arrecadada para o registro de domínio sobre ponto BR são, são revertidas nas ações em benefício da Internet no Brasil. Nesse ano, inclusive, estamos muito felizes em comemorar os 35 anos do Ponto BR. E, para compartilhar esse momento com vocês, apresentaremos agora um vídeo institucional sobre o CGI BR e o NIC BR. Já imaginou se você não tivesse seu direito à liberdade de expressão respeitado? Se seus dados particulares fossem divulgados sem autorização, ou se você tivesse a sua navegação filtrada por causa de interesses comerciais. A liberdade de expressão, a privacidade e a neutralidade da rede são fundamentais para a internet. E esses são apenas alguns dos 10 princípios formulados pelo Comitê Gestor da Internet no Brasil. O CGI.br promove há mais de 20 anos a internet no país. Graças a ele, você tem constante inovação, segurança e diretrizes para o desenvolvimento da internet. Isso tudo é feito de forma colaborativa, transparente e democrática. O comitê é formado por representantes de todos os setores da sociedade. Assim, as decisões são tomadas por meio do diálogo, com a participação de todos os membros, até que um consenso seja alcançado. Por esses e outros fatores, o modelo brasileiro de governança se tornou referência no mundo todo. CGI.br, por uma internet cada vez melhor no Brasil. Quando você registra um domínio .br, você está contribuindo para a melhoria da internet no Brasil, pois cada domínio que usa o .br é registrado pelo nic.br. O Núcleo de Informação e Coordenação do Ponto BR, que além de registros de nomes de domínios, investe em análise e tratamento de incidentes de segurança, projetos de tecnologias de redes e operações, pesquisas que trazem indicadores sobre o uso das tecnologias da informação e comunicação, implementação de pontos de troca de tráfego local na internet, projetos que contribuem no desenvolvimento global da web e muito mais. Tudo isso porque o NIC.br é uma entidade civil de direito privado e sem fins lucrativos, que mantém uma estrutura de registro de domínio segura, estável e de confiança. E reverte parte do que você paga pelo seu domínio no desenvolvimento de infraestrutura, trazendo benefícios para todos que usam a internet no Brasil. Toda essa inovação, tecnologia de ponta, segurança e infraestrutura só é possível porque você tem um domínio.br. Nick.br, sempre em busca do melhor para a nossa internet. Alguns avisos importantes. Não deixe os seus bens e equipamentos na sala durante intervalos de coffee break. Há um guarda-volumes na frente do auditório para guardá-los se necessário. Durante o dia, teremos palestrantes que falarão em inglês e em espanhol. Os aparelhos de tradução simultânea são disponibilizados ao lado do guarda-volumes. E a transmissão do evento é feita pelo canal do YouTube do NIC.br e nos painéis com múltiplas linguagens. A transmissão também é feita nessas outras línguas dos painelistas em diferentes live streams. Teremos um dia cheio de painéis nas nossas frentes, abordando temáticas diversas. E como primeiro expositor da mesa de abertura, gostaria de chamar ao palco Temi Getico, diretor e presidente do Núcleo de Informação e Coordenação do Ponto BR. Com a palavra, Demigit. Eu serei bem rápido aí, mas há um longo caminho percorrido até chegarmos a, a esse evento hoje. Eu me lembro de reuniões iniciais que estavam discutindo quais eram as verticais do EBIA, os horizontais, etc. E, tal. e aí surgiu o EBIA. O EBIA é, é, é uma estratégia brasileira é, e ele é complementado pelo PEBIA, que acabou de sair agora, esses dias aí, a a proposta do PBI. Uma analogia que eu podia fazer para o pessoal da, da, da casa aí que conhece, é mais ou menos o que aconteceu com o Marco Civil e a LGPD. Você tem uma coisa genérica, é, principiológica, conceitual, e aí você tem algo específico que tenta atingir um certo ponto claro. Então, a EBIA é uma estratégia em que, evidentemente, tem que se preocupar com as ações que a IA fará sobre a sociedade, riscos e vantagens, etc. E, tal. e o PBIA, entendo eu, visa a colocar o Brasil como o sujeito na ação, quer dizer, como partícipe de ações em IA, com resultados importantes nacionais e internacionais. Então, eu acho que foi o catalisador né, que disparou esse evento do OBIA, que é o observatório. Como falei, a nossa função aqui é medir, evidentemente, que. É, em relação à EBIA, nós medimos impactos da internet como um todo, na sociedade, em diversos setores. Em relação ao PBIA, nós podemos passar a medir também qual é o resultado das ações que foram tomadas. Então, o, o executivo toma ações, a academia toma ações, a setor privado toma ações, e isso gera algum tipo de mudança no cenário, evidentemente, para o bem, e nós estamos medindo. Isso seríamos, como já foi dito mais de uma vez, um termômetro do, do processo. A gente, é, é uma, uma função passiva de recolher dados que vão ser usados para fazer a nau andar no caminho certo. Né? Como já disseram aí, se você não consegue medir algo, você não consegue gerenciar aquele algo. Então, é, essa é a ideia do OBIA. Estamos ansiosos para que ele consiga contribuir é, substancialmente. Já tem contribuições na área da saúde, vocês vão ver hoje, já tem contribuições de outras áreas, mas queríamos ampliar esse leque. E aí, a melhor coisa é ouvir a Renata falar sobre o PEBIA e nos esclarecer essa segunda perna, uma perna bastante ativa do processo de IA, em que se estimulará uma ação ativa brasileira nessa área. A gente já, de qualquer forma, estaria imerso nela ativamente ou passivamente, mas o PEBIA é uma ação propositiva. Então, eu fico por aqui e vamos em frente, tenhamos todos um belo dia de seminário aí. Obrigado. Muito obrigado, Demi. Chamo agora, para a conclusão da mesa de abertura, Renata Miele, coordenadora do Comitê de Gestor da Internet no Brasil. Com a palavra, Renata Miele. Alô? bom dia a todos e todas, é, queria parabenizar é, o Demi, o Tuca, o Alexandre, em nome de quem eu, eu eu parabenizo o CETIC inteiro, e o NIC, o CGI, pela realização desse primeiro seminário do nosso Observatório Brasileiro de Inteligência Artificial, ontem, ao final do dia, nós falamos um pouco da importância, né? do lançamento desse observatório, como na prática, né, uma das primeiras, a primeira, né, é, entrega uh, formal é, de uma das ações que está no eixo 5 do nosso plano brasileiro de inteligência artificial. O BIA, ele já vem sendo desenvolvido há bastante tempo. Ele estava previsto como uma das dimensões da estratégia brasileira de inteligência artificial. E esse seminário é muito importante porque ele vai nos conectar com outras experiências de observatório, com debates que estão acontecendo sobre os temas de A, indicadores de A, estudos sobre A no Brasil e é, no mundo. Então, eu espero que este novo evento do CGINIC, que nós inauguramos hoje, tenha longevidade e. Tem um impacto positivo, como tantas outras iniciativas que a gente, é, no CGI e no NIC, tem é, tido ao longo é, dos últimos anos, desde que é, o CGI e o NIC foram constituídos. Minha tarefa na manhã de hoje aqui é tentar, em, é quase impossível, é né, uma missão quase impossível, a Carol está por aí, ela sabe bem do que eu estou falando. É... Uh, eu vou tentar fazer uma apresentação breve, 10 minutos, do nosso plano brasileiro de inteligência artificial e para o bem de todos que foi é, apresentado uh, ao presidente Lula na quinta conferência nacional de ciência e tecnologia, aprovado é, pelo Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia e que é, deve aí contribuir para o impulsionamento do desenvolvimento de aplicações e também do desenvolvimento de infraestruturas soberanas em inteligência artificial. Ah, pessoal, é isso aqui que eu tenho que usar? Aquela é uma pausa para as orientações técnicas. É Qual que passa? E eu aponto para onde? Pra qual lugar? Ótimo, já entendi. Obrigada. É, então, aqui um pouco bem rapidamente, né? O, qual o objetivo que norteou a elaboração do plano, né? então, promover o desenvolvimento, a disponibilização e uso da inteligência artificial no Brasil, orientada à solução dos grandes desafios nacionais, sociais, econômicos, ambientais e culturais, de forma a garantir a segurança e os direitos individuais e coletivos, a inclusão social, a defesa da democracia, a integridade da informação, a proteção do trabalho dos trabalhadores, a soberania nacional e o desenvolvimento econômico sustentável da nação. É, a nossa compreensão, né, a compreensão do governo brasileiro, é de que essas dimensões se conectam para que a gente possa iniciar, então, é, um caminho para que a gente deixe de ser dependente de tecnologias produzidas fora do Brasil e possa começar a, a desenvolver e produzir nossas próprias tecnologias. Por que, que é um IA para o bem de todos? Qual que é a visão do Brasil sobre isso? Ou seja, bem rapidamente, uma IA centrada no ser humano e acessível a todos, orientada à superação dos desafios sociais, ambientais e econômicos, fundamentada no direito ao desenvolvimento e na soberania nacional. Ai, eu estou falando, mas não passei, desculpa. Transparente, rastreável e responsável e cooperativa globalmente, com bases justas e mutualmente benéficas. É... Nós consideramos que, diante desse contexto internacional, onde o domínio da tecnologia por parte dos países é elemento central para o desenvolvimento das nações e para as relações entre os países, que, no caso de tecnologias tão disruptivas e novas como a inteligência artificial, os países que começam, digamos, essa corrida, entre aspas, né? Em desvantagem, como nós, né? ou seja, países que têm uma trajetória histórica de dependência tecnológica de cadeias produtivas, não apenas na tecnologia, mas em muitas outras áreas, que a cooperação é um elemento central. Nenhum país, nas condições é, de desvantagem tecnológica, vai conseguir superar as assimetrias que estão sendo. É, aprofundadas em razão do domínio é, da inteligência artificial e de tecnologias digitais sozinho. Então, esse é um elemento central para nós. É, as premissas do plano, né, o foco no bem-estar social, então, como melhorar as vidas das pessoas. Nós sabemos, e acho que a gente aqui tem que ter a clareza de que nós não podemos nos colocar nem no polo dos, digamos, integrados, né, aqueles com uma visão utópica de que a inteligência artificial é, surgiu para resolver todos os problemas da humanidade do planeta e que ela só tem benefícios. E, por outro lado, também não podemos nos colocar no polo dos distópicos, né, dos apocalípticos, de que a, ela vai acabar com a humanidade, né? E o que, que nós vamos fazer diante dessa nossa nova tecnologia que está sendo alimentada para nos destruir? Então, acho que não é nenhum dos dois polos, mas é buscar um equilíbrio, de, principalmente em termos de políticas públicas, de compreender que é preciso que as políticas extraiam é, os benefícios que essa tecnologia pode nos dar, mas também enfrente de forma determinada e consciente os vários perigos que elas podem representar e trazer para a sociedade. E aí geração de capacidades e capacitações nacionais, soberania de dados, alinhamento estratégico com políticas governamentais como o NIB, sustentabilidade ambiental, valorização da diversidade, cooperação internacional, ética e responsabilidade, governança participativa, flexibilidade e adaptabilidade. É, então o PEBIA ele está é, estruturado, digamos assim, em duas grandes dimensões, né? É, a primeira, uma das dimensões é quais ações de impacto imediato, ou seja, de curtíssimo prazo, aplicações de inteligência artificial que já estão sendo adotadas, seja é, no poder público, seja no setor privado e que, se fomentadas, podem ter um impacto positivo já. É, num primeiro momento, para que a gente possa avançar socialmente, a sociedade começar até a percepção dos impactos positivos dessa tecnologia. E uma segunda dimensão, que são as ações estruturantes, dividida em cinco eixos, que são as ações voltadas a exatamente é, produzir as condições, né, criar as bases para que a gente possa iniciar um desenvolvimento é, de inteligência artificial numa perspectiva. É, soberana. Bom, aqui uma tabela é, sobre é, os investimentos é, previstos né, no Plano Brasileiro de Inteligência Artificial. É importante ressaltar que o plano, ele é um plano que ele é um plano de investimentos, é um plano de ações. Né? Quando nós iniciamos a elaboração do plano é, o Ministério da Ciência e Tecnologia já estava em processo de revisão da sua estratégia brasileira de inteligência artificial. É, houve essa demanda de que nós apresentássemos um plano. Então, o plano ele tem essa dimensão muito uh, operacional, concreta de ações e entrou no plano as ações que já tinham é, recursos e que a gente conseguiria garantir que esses recursos pudessem ser de fato aplicados e aí a gente tem um total de 23 bilhões de reais é, para o desenvolvimento desse plano no período de quatro anos divididas entre as ações de impacto imediato as infraestruturas e desenvolvimento de a difusão formação e capacitação e a para a melhoria dos serviços públicos para inovação empresarial e apoio aos processos regulatórios e de governança bom eu vou começar rapidamente a é, é, falar das ações estruturantes. Eu tenho três minutos ainda, é isso? É, é, bom, são as ações que exatamente visam. Né, pavimentar as condições para que a gente possa ter é, soberania tecnológica, competitividade da economia brasileira e uso responsável da IA no Brasil. Então, geração de capacidades voltadas à, à capacidade de, de processamento computacional, de é, construção de data centers, de integração de centros de pesquisa, de investimentos em centros de pesquisa já existentes, alinhamento com a ANIB. É, nós discutimos, assim, um, um, um vetor muito importante para nós, é sustentabilidade e eficiência energética, como extrair da matriz é, diversa e renovável energética do Brasil, é, novas abordagens para que a gente desenvolva é, a, a infraestrutura de inteligência artificial com menos pegadas ambientais, porque nós sabemos... Né, como é, data centers e, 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 e os HPCs é, exigem né, é, processamento, exigem energia e, e resfriamento, é, maturidade tecnológica variada, os impactos de médio e longo prazo. É, então. Eu não tinha passado, né? Pessoa que está usando dois computadores diferentes. Então. É, aqui rapidamente o eixo 1, então é um eixo que está dividido em quatro programas, né? É, esse eixo aqui tem 5,8 bilhões né, de reais em 13 ações, que é o Programa Nacional de Infraestrutura para a IA, onde está colocado o desafio de nós conseguirmos ter um. Um, estarmos entre os cinco maiores supercomputadores do mundo, ampliação dos investimentos no Senapads, criação de nós de troca é, entre centros e, de pesquisa no Brasil, programa de sustentabilidade de energias renováveis, programa de estruturação do ecossistema de dados e softwares para IA e programa de pesquisa e desenvolvimento em IA. Então aqui alguns destaques. Eu já me referi, né? É... A ideia de nós termos também uh, modelos de linguagem em português para garantir redução de vieses e soberania de dados, e, um, um, e um, um modelo de linguagem que tenha mais diversidade e representatividade da situação é, do povo brasileiro, linguística, cultural, social, étnico-racial. Né? Então, essas são é um pouco as dimensões do eixo 1. Um. Eixo 2, vou passar um pouco, gente. Difusão, formação e capacitação, aqui olhando para os recursos humanos, para pesquisadores, para que a gente reduza é, os gaps que nós temos em é, é, pessoas com capacidade formadas para atuar na cadeia produtiva de ar, nós temos um gap grande nisso na sociedade. Difusão, formação, capacitação de mão de obra para trabalhar com inteligência artificial, então essa é um outro eixo do plano. Né? É... E aqui a gente tem parcerias públicos-privadas, é, campanhas informativas também, para informar e conscientizar a sociedade sobre o uso crítico de A. Então, são algumas das, dos destaques desse eixo. O eixo 3, que é o uso de A nos serviços públicos. Né? Então, sem dúvida nenhuma, o Estado e os serviços públicos é uma porta de entrada importante para o uso desse tipo de tecnologia na perspectiva de trazer um impacto mais imediato né, para as ações. Então, é, no âmbito do governo federal, vai, está se estruturando um núcleo de inteligência artificial. Tem também a discussão e a necessidade da gente ter uma infraestrutura nacional de dados, que tem aqui é, um recurso de 1,4 bilhões para o, seu, é, para o seu desenvolvimento e programa de soluções de ar para serviços públicos. Aqui alguns destaques, né? É desse eixo 3. Gente, eu vou passar um pouquinho mais rápido, senão não vai dar. E A para a inovação empresarial, aí são ações envolvendo a indústria brasileira, né, a cadeia produtiva, então fomento a cadeia produtiva de valor de A e programa de A para desenvolvimento da indústria brasileira, aí alguns destaques, então é, desenvolvimento de soluções para a indústria brasileira, para o aumento da produtividade... É, estabelecimento de data centers verdes de alta capacidade alimentado por energias renováveis, criação de centro de, a, de apoio à IA na indústria, fomento e aceleração de startups, incorporação e retenção de talentos de IA nas empresas brasileiras. E o eixo 5, que é o apoio ao processo regulatório e de governança, é importante dizer aqui que é, o debate sobre regulação da inteligência artificial não está... No âmbito e no escopo do Plano Brasileiro de Inteligência Artificial. O PEBIA é uma política pública de investimentos e o debate regulatório é um debate urgente, necessário, indispensável, mas que está se dando no âmbito do Congresso Nacional. Né? Então, essa separação para nós é muito importante, né? inclusive porque, uma vez aprovada uma legislação, o próprio Estado brasileiro também vai ser alvo, alvo da regulação. Então, assim, o debate regulatório está se dando no Congresso Nacional. É, aí, alguns destaques, então, o que, que seria processo regulatório e governança. Então, o Observatório Brasileiro de Inteligência Artificial é um apoio ao processo regulatório de governança, a construção, né, a criação do Centro Nacional de Transparência Algorítmica, guias para IA responsável, redes de especialistas para apoiar e qualificar é, é, a, a, a nossa participação internacional. Aqui eu trouxe esse destaque, né? como o OBIA, sendo a 52ª né, ação né, ligada ao eixo 5 aí, é, do nosso PBIA. É, as ações de impacto imediato, para finalizar, que meu tempo já se esgotou, são exatamente aquilo que eu disse no, no início, iniciativas que já estão em curso ou que estão para ser lançadas e que podem ter impacto muito positivo para resolver problemas específicos do Estado ou da população brasileira, né? É, nós temos uh, uh, com resultados rápidos, mensuráveis, impactos claros, então houve uma seleção né, de um conjunto né, de aplicações que já estão em uso para elas estarem aqui no PEBIA, então são em torno de 31 ações na área de saúde, agricultura, meio ambiente, indústria e comércio, educação, desenvolvimento social, gestão do serviço público, aqui eu trouxe apenas um exemplo, por exemplo, na saúde são 13 ações, é, por exemplo, para suportar decisões de compras de medicamento no SUS, otimização de diagnósticos, desinfecção autônoma de ambientes e a big data para tratamento de câncer, apenas como exemplos, né, de é, áreas de aplicações específicas que estão dentro dessa, dessa primeira dimensão, né, de, das ações de impacto imediato. E por fim, para finalizar, é, a proposta de gestão e monitoramento do Plano de A. Que está baseada aí em princípios de multissetorialidade, multidisciplinariedade, com a participação de governo, academia, sociedade civil, setor privado, pautado pela transparência, publicidade de atos e decisões, e sempre respeitando um, um, uma dimensão ética e da responsabilidade de que nós precisamos, não, em, não apenas internamente, mas passar para a sociedade que estamos desenvolvendo um plano que tem um foco na confiabilidade, na sustentabilidade centrada no ser humano. É, esse monitoramento, essa gestão prevê revisões periódicas do plano, uma avaliação contínua da viabilidade das ações e atualização da lista de ações, porque a nossa perspectiva é de que esse é um plano vivo e que precisa ser é, dinamicamente é, adaptado, recebendo novas ações, é, fazendo sua autoavaliação e. Ah, para isso, serão produzidos relatórios do progresso do plano e impacto publicados rapidamente. Bom, era isso, gente. Desculpa, passei um pouquinho, mas muito obrigada e um bom seminário para todos e todas. Espero que essa apresentação ajude a dar o contexto do debate do papel do OBIA nesse cenário. Obrigada. Muito obrigado, Renata. É, precisamos só de alguns minutos para troca do link de transmissão e já iniciaremos nosso próximo painel OBE Paisceiros chamando a composição da mesa. Para o nosso próximo painel, é importante relembrar que, assim como outras in iniciativas do NIC-BR e do cgi -BR, o Observatório Brasileiro de Inteligência Artificial foi construído em colaboração com diversos parceiros, acumulando conhecimentos e habilidades de diferentes atores. Para isso, então, é, considerando isso, gostaria de chamar para o painel Obi parceiros, é, iniciando a composição da mesa, Alexandre Reale, Tuca Reale, é, do Nick BR, gerente do Observatório Brasileiro de Inteligência Artificial. Em seguida, chamamos Fábio Cene, também do Nick BR, da equipe do CETIC, CETIC BR. Continuando a composição da mesa, chamamos João Candia Veiga, do C4AI, Centro de Inteligência Artificial, da USP. Chamamos a mesa também Carlos Freire, do SEAD, Sistema Estadual de Análise de Dados. E, por fim, Fechando a composição da mesa, chamamos Caroline Nascimento Pereira, do CGE, Centro de Gestão e Estudos Estratégicos. Passo a palavra para Tuca Reale, desejando uma excelente mesa a todos. Bom, obrigado, Pedro. Obrigado a todos. Bom dia para todo mundo. é Uma certa alegria estar aqui hoje. Ontem fizemos o lançamento oficial do portal. Teve uma pequena, um pequeno painel no final do, do seminário anterior. É, espero que parte de vocês estiveram aqui presentes. E, e bom, o portal está no ar. Então, obia.nic.br pode ser acessado com o conjunto inicial de indicadores que construímos juntos aqui é, tem às vezes essa tendência né, de buscar um ponto focal para o Obia. O Obia tá coordenado pelo Nick BR. É, ontem eu ainda comentei que eu não vejo lugar melhor para isso acontecer, entre outras, porque tem um conjunto já de parceiros estabelecidos e um conjunto de pessoas que estavam trabalhando já nesse projeto do Obia, que ele já existia antes desde a estratégia brasileira. E e é assim, uma grata surpresa, eu tenho muito a aprender com essa equipe, porque trouxe um nível de excelência muito alto nas discussões, eh, no, nos resultados, no comprometimento com o que o OBIA tá, se pretende, né? Com o que o OBIA se coloca para produzir. Então, Mandurinha não faz verão, o Obia não é uma pessoa, não é um departamento, acho que aqui está um exemplo, e a ideia é que isso aqui ainda cresça. É, para a gente é, monitorar essa ação, como o, o Demi aqui na, na abertura falou, um posicionamento é, passivo, né, de observar o que está acontecendo com a IA, é, precisa de muita atividade para esse comportamento passivo, de observar muita atividade de... Buscar os dados corretos, de buscar representatividade, de ter comprometimento com, com a precisão, é, com a organização, como organizar esses documentos, como, de alguma forma, colaborar de forma efetiva para atender a, os clientes do OBIA. Né? Então, é, também com muita, muita felicidade aqui que eu tenho esse, esse conjunto já de, de parceiros. E observando aqui, sempre tem alguém que falta. Né? É, aqui nós temos aí o C4 AI, o, o CETIC, o CEAD, o CGE, mas dentro do NIC também teve um, um dos departamentos que trabalhou ativamente nisso, que é o CEPTRO, é, na figura do Paulo Custer, da Solimari, é, então, é, da Gabriela, é, que trabalharam no portal de visualização desses dados que também. É, requer aí os bastidores, né? Bastante energia para isso, para isso acontecer. É... Acho que o contexto foi bem colocado aqui já. A gente já nasce na... desde a estratégia, é... já tem esse grupo de discussão trabalhando. É... Depois vem o Pbia, que ganha mais força e agora está sendo essa primeira é... entrega já dentro desse plano é... brasileiro, né? O plano nacional nosso de, de IA. E eu só queria reforçar aqui, assim, o BIA ele hoje tem três principais pilares. Um é acompanhar esse avanço do uso e dos impactos da, da IA nos diversos setores nossos da, da economia, através de indicadores quantitativos, de ter né, esses, esses gráficos e séries históricas do que vem acontecendo, para poder acompanhar o resultado de ações, resultado de ações tomadas ou pelo governo, ou pelo legislativo, regulatório, o que for. Né, como isso impacta é, nos setores. Mas também tentar organizar essa quantidade toda de informação. Essa é uma perna que ainda precisa ser melhor desenvolvida no portal, como vocês vão ver. É, mas a ideia é reunir documentos e organizar esses documentos, ah, como relatórios, né? A, documentos de, de definições, documentos emitidos pela ONU, CDE, uso ético de A, tem uma série de melhores práticas. O uso também no G20, se discutiu isso né? recentemente agora, o Brasil presidindo o G20, o, o Ministério está aí, então se discutiu também um painel sobre é, casos de sucesso aplicados, né? de, de A aplicada dentro da instância de governo, é, então isso tudo é um material muito rico, muito bom e ter um lugar para se buscar e para se organizar esses documentos também é uma, uma um, um dos pilares, né? O segundo pilar. Um terceiro pilar eu diria que seria buscar integração de centros de A. O Obião não se propõe a fazer pesquisas sobre inteligência artificial diretamente, é, não se propõe a desenvolver inteligência artificial, mas ele se propõe a, a, a criar um ambiente de colaboração, um hub de colaboração entre os centros de ar que se desenvolvam aqui no país. É, isso facilitaria muito saber o que cada um está fazendo, ter trocas né, ricas, trocas positivas, evitar retrabalho, ter aproveitamento de infraestrutura, de maquinário. Então, é, esse ponto também é um ponto é, que está dentro dos, dos principais pilares do OBIA. Além de promover debates, promover algum tipo de, de discussão sobre os assuntos. Né? Então, como esse painel aqui que nós estamos fazendo, como esse dia de seminário, eh, vamos ver aí a na saúde. Tem algumas pesquisas qualitativas, algumas coisas que também acontecem nesse nesse sentido. Ah... A nossa cooperação, a busca por essa cooperação, ela vai tanto nesse âmbito aqui nacional, quanto no âmbito internacional. O BIA também tem parceiros internacionais, e nós vamos ver nos próximos painéis, é, já tem uma experiência de, de observatórios internacionais a ser compartilhada aqui, e parte deles já são nossos parceiros, e a gente sempre busca ter um contato muito próximo e troca de experiência com, com todos eles. A. Ah, Acho que dentro disso, assim, nós temos todos esses pontos de vista, né, do, do todos esses aspectos do OBIA, essas atividades que a gente pretende desenvolver. E acho que a importância para o país já fica um pouco clara dentro do, desse contexto que está se colocando. Se o OBIA tiver sucesso realmente no que ele está se propondo a fazer, vai ser uma ferramenta de bastante proveito para todas essas áreas. Então, eu gostaria de ir passando a palavra para os nossos uh, parceiros aqui, começando pela, pela Carol, a Carolina Pereira. Ela é líder de projetos do Centro de Gestão de Estudos Estratégicos, o CGE, que é a, -ligado, né, é ligado ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. E, e na sequência eu vou passando aqui para o Fábio Senne, onde eu vou fazer a apresentação aí de cada um. Dentro da perspectiva, então, de cada instituição, a gente ouviu um pouquinho como foi esse processo da construção do OBIa, que foi um projeto colaborativo aqui, e qual o papel que o OBIa tem nessa sua instituição e a sua instituição para o OBIa. Como que você é, divaga um pouco sobre isso? Então, Carol, te passo a palavra. Bom, bom dia a todos. É, bom, como o Tuca falou, né, eu sou líder de projetos no CGE. Não sei se todo mundo conhece o CGE. O CGE é o Centro de Gestão e Estudos Estratégicos. É uma organização social vinculada né, é, ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. Então, a gente atende né, a gente, vamos dizer que a gente trabalha nos bastidores né, a gente atende demandas do Ministério na formulação de políticas, no, no estudos, indicadores, enfim, para eles tomarem as decisões na, nas políticas públicas. Bom. O CGE vem trabalhando com o tema de IA, é, não, na verdade já tem, assim, acho que deve ter outros momentos, mas assim, a gente pode dizer três momentos assim, mais é, relevantes, vamos dizer nos últimos tempos, que foi em 2021 a gente, o, o, o Ministério nos demandou é, analisar indicadores de IA pelo mundo para saber como que as pessoas, como os, os países estavam medindo IA por aí. E a gente tentou fazer isso e não foi tão simples, porque, na verdade, o que a gente chegou à conclusão é que os países é, que, que estão, né, quem está medindo IA e etc., não compartilha esses dados, não compartilha a base de dados e até mesmo não vende. A gente até tentou comprar a base de dados de uma, de uma instituição internacional, enfim, não foi possível. E aí a gente acabou fazendo um estudo, um benchmark internacional né, de, de estratégias de IA, de indicadores de IA. E isso foi muito interessante, porque começou no mesmo momento que a gente começou a discutir o OBIA. Então, quando o Tuca nos convidou e formou esse grupo aqui, ele falou assim: eu quero saber, né, vamos, vamos fazer aqui uma, vamos dizer, uma planilha e, e o que cada um pode contribuir para o OBIA, quais são as suas expertises e tudo mais. E cada um foi lá e colocando, né? Tipo, ah, a gente pode compartilhar, a gente pode contribuir nisso, nisso. O CGE tem uma experiência de trabalhar com prospecção tecnológica. É, eu estou aqui né, como representando o grupo, mas somos um grupo extenso, temos o César, o Cléber, o Jackson, muita gente trabalha. Com patentes, com produção científica, com, com, com dados, Web of Science, Lens, enfim, uma, é, grandes bases de dados, e faz essa análise. É, então a gente olhou, dentro do que o CGE, dentro do que o OBIA né, pretendia mapear, a gente foi olhar lá fora. E aí, esses países, essas estratégias internacionais, elas têm esses indicadores? Como elas estão tá olhando para isso? A gente teve um, um lado positivo, que a gente viu que, de certa forma, o OBI estava cobrindo grande parte dos indicadores, né, que lá fora também está se olhando, estava se olhando, mas também teve algumas uma, uma volta. Né, a gente viu que lá fora também estava se olhando para temas que, a princípio, a gente não estava considerando, como, por exemplo, questão de gênero, sustentabilidade, é, questão de financiamento, né, PDI, principalmente em IA, e monitoramento de infraestrutura, de centros, hubs, é, infraestrutura multiusuária, etc. Pois bem, é, esse estudo até existe, se vocês estiverem interessados, pode visitar o site do CGE, está lá. É, enfim, e aí a gente trabalhou na construção dos indicadores, como eu disse, de patentes, produção científica e de formação, e na verdade não, de teses e dissertações, que para além disso que eu falei, né, o CGE também tem uma plataforma chamada RH para CTI, em que você faz o um monitoramento do mercado de trabalho em ciência, tecnologia e inovação. Então, a gente fez um mapeamento de teses e dissertações em IA. Né, do Brasil, tanto por UF, é, universidades também a gente tem essa informação. Isso ainda não entrou no OBIA, né, porque enfim o trabalho foi muito intenso, a gente conseguiu só colocar publicação científica e patentes. Isso vai entrar em breve. Né? É, pois bem. O que é mais que eu tinha que falar? pois bem esses são os indicadores né que o CGE contribuiu estão no OBIA neste momento ali embaixo estão os de formação é, de teses dissertações né, a gente não fala mestres doutores é, que possivelmente vão entrar em breve no site bom e aí pegando um gancho do que a do que a Renata apresentou até mesmo do que o Demi falou né que que o o PBI traz também eu acho de de correlação com o OBIA e também com o que a gente está fazendo eu acho importante, como a Renata falou, o PEBIA traz muita questão da soberania, inclusão, sustentabilidade, que são coisas que a gente viu lá no benchmark internacional. Ou seja, tínhamos que olhar para isso e temos que olhar para isso. Né? Tem é, um programa especificamente no, no eixo 1, que é sobre sustentabilidade. O, o Brasil, é, enfim, é considerado aí um, um grande um potencial de produzir uma IA limpa, né? uma IA é, em comparação aos países de fora, que se baseiam em uma matriz energética mais poluente. Enfim, a gente tem que caminhar nessa direção e eu acho que o BIA é uma oportunidade para isso, da gente avançar nesses indicadores é, de capacidade interna, de, né, de infraestrutura, capacidade de processamento, de sustentabilidade, olhar para gênero, por exemplo, no eixo 2, em que a gente está tentando mapear aí, né, o mercado de trabalho em A, olhar para gênero também, olhar para as mulheres capacitadas em IA. É, enfim, eu acho que a gente tem aí. Deixa eu ver se eu coloquei mais alguma coisinha. É, bom. Era isso, não vou me alongar muito. Acho que a gente tem um caminho muito interessante aí, né, dos próximos passos do, do OBIA, principalmente olhando para o PBIA, não só para o monitoramento do plano, mas para uma avaliação de impacto, né, como isso vai reverberar na sociedade. A gente olhar para a sustentabilidade, para gênero, para investimento na infraestrutura, olhar para os investimentos também públicos e privados em IA, que a gente não tem isso, é obviamente. Eu não acredito que, por exemplo, o CGE vai dar conta de fazer tudo isso, nem talvez os parceiros, talvez a gente tenha que ampliar essa rede, pensar em novas pessoas que possam nos ajudar a fazer isso. Possivelmente, por exemplo, no eixo 3, que é o eixo de IA para inovação no setor público, possivelmente o Ministério da Gestão e Inovação vai ser um parceiro aí que vai contribuir muito com os dados, por exemplo, para saber como que está a implantação da IA no setor público como isso tem impactado na, na oferta do serviço público à população. Enfim, então, assim, eu acho que é, é um momento... De muita satisfação, afinal, foi um longo período aí da gente trabalhando com o BIA, né, mais, mais de um ano para botar esses indicadores no ar, é uma felicidade imensa ver o site hoje aí rodando, os indicadores, e tudo mais. E é isso, pensar aí nas próximas é, próximos passos, perspectivas e, principalmente, a partir desse plano, né, que traz tantas possibilidades. É isso. É, obrigado, Carol. É, acho que vamos dar um pouquinho a ordem aqui. Eu, na verdade, eu vou passar agora a palavra para o Fábio Senne. O Fábio Senne, ele é um coordenador de pesquisa do Centro Regional de Estudos e Desenvolvimento da Sociedade da Informação, cuja sigla é CETIC.br, <laughs> certo? Então, Fábio, palavra, palavra é sua. Bom dia. Alô, bom dia. Está funcionando? É, bom dia, eu queria primeiro cumprimentar aqui os, os parceiros do de Mesa e do, e do Obia. Eu acho que esse trabalho do Obia acho que é um, um claro exemplo daquelas parcerias que o resultado não é só a soma das partes, mas é um sumo melhorado ou depurado do que a gente pode. Então a gente aprendeu muito nessa, nessa troca. É, e, também, e também com os outros departamentos do NIC, o CEPTRO, é, o, o CETIC também tem diversas áreas, as áreas qualitativas, quantitativas, então foi um, um processo bastante é, colaborativo de construção. Eu queria um pouco fazer uma retrospectiva, para quem não conhece o CETIC, é o departamento do NIC responsável por indicadores, estudos também qualitativos sobre é, a adoção e aí os impactos das tecnologias digitais no Brasil. É, e o CETIC já está, no ano que vem, completando já 20 anos dessa produção. E é claro que é, é, a, a trajetória de introdução da inteligência artificial como um dos nossos temas também vem de, de já algum tempo. Até é, eu acho que a, se a gente puder rememorar um pouco uma primeira geração de, de indicadores, eu diria que ali por volta de 2008, 2019, a gente começa, no período já pré-pandemia, a discutir. É, nos fóruns internacionais, principalmente de, de medição de, de tecnologias digitais, é, a incorporação de indicadores sobre outras tecnologias emergentes, a gente incluiu dados sobre, é, na época, blockchain, a, a questão da internet das coisas, a questão dos, dos usos de bases de big data. Então, esse tema começou a aparecer, principalmente no campo da medição com as empresas, mas também com, com o governo. É, mas, a partir de 2021, talvez, foi a primeira vez que é, é, a, a gente usou como referência a Eurostat, o, de, o Departamento de Estatísticas da, da União Europeia, que incluiu na pesquisa com empresas uma primeira medição sobre é, para aquele bloco europeu sobre é, a adoção nas empresas é, de tecnologias de inteligência artificial, e a gente a, de certa forma adaptou esses primeiros indicadores é, para o contexto brasileiro. Então nesse primeiro momento acho que o, o, o debate conceitual era muito importante, né? A OCDE estava lançando os primeiros recomendações e o que, que é IA? Né? O que, que uma, você pergunta para uma empresa? Você usa IA? O que, que é o, que que o sujeito que vai te responder está entendendo por, por IA? Então isso foi um grande debate de como, de como é, criar métricas que sejam comparáveis e não tem como fazer estatística, indicadores sem é, conceitos também comumente definidos. Então essa foi a primeira discussão se vocês ve, é, olharem como a gente adotou essa, essa primeira medição, a gente não pergunta exatamente para a empresa se ela usa, e acha, simplesmente a gente pergunta uma, uma série de tecnologias e, e de, de finalidades para depois extrair aí a melhor informação possível. Eu acho que tem um, segundo, tem um segundo momento de desenvolvimento dos indicadores, eu acho que é mais a partir de 2022, é, a partir de 2022 a gente foi convidado pela OCDE é, para ajudar a criar e a testar um novo questionário sobre é, a adoção de, de, de inteligência artificial nas empresas. Então, a gente fez um processo é, que a gente chama de entrevistas cognitivas, de testes cognitivos, para entender como é que os setores produtivos dos, dos diversos setores entendem esses conceitos. E aí, fizemos um levantamento que subsidiou ao CDE esse questionário e depois fizemos um piloto é, concreto desse questionário. É, que foi aplicado em países do G7 e o, a Fundação SEAD fez também aqui, talvez o Carlos vá falar um pouco dessa experiência para o contexto do Estado de São Paulo. Então, nesse segundo momento, eu diria que, que a, a discussão era um pouco mais além de adotar ou não a IA. Então, que tipo de apropriação as empresas e, no caso, os governos, é, quando a gente traduziu isso para o lado do governo, tem sobre a tecnologia? É, há algum tipo de desenvolvimento concreto daquilo ou é uma reprodução, uma contratação de serviços externos? Como é que estão as capacidades dentro do, do corpo do, de funcionários das empresas para discutir IA? Quem são os especialistas em IA é, é, no interior das empresas? Quais são as bases de dados utilizadas? Se são bases de dados coletadas pela própria empresa ou se são é, apropriadas de outros serviços? Então... Eu diria que nessa segunda geração de indicadores, e a gente, incluiu, a gente conseguiu incluir alguns desses indicadores agora de forma permanente na TIC Empresas, eles vão estão em campo e vão ser lançados em breve, no começo do ano que vem. Eu acho que a gente vai ter uma visão muito mais sofisticada aí sobre não só se usam ou não, mas em que tipo de, é, de, de condição de uso se tem, se tem para isso. E num contexto de 22, a gente lembra também que foi o ano da explosão, ou do início da explosão da IA generativa e daquele uso que, de certa forma, muda a escala da adoção de IA até para pequenas empresas, para empresas que, que não necessariamente estavam preparadas para esse uso. E, finalmente, eu acho que a gente caminha agora, talvez, para uma terceira geração de, de, de indicadores. Eu acho que a Carol já, já falou alguns dos que eu ia também mencionar e eu acho que eu um, um, queria lembrar tem o CETI que colaborou recentemente com, com a presidência brasileira do G20 o governo brasileiro na no processo do G20 e um dos um, um dos exercícios foi fazer um levantamento com os países do G20 sobre é, é, o, o o cenário de a ah, usando a metodologia da UNESCO a Brand que é a readiness assessment methodology pra, como, como enfoque para esse sentido. Então, aí, é, é bastante interessante esse exercício, isso vai ser também divulgado aí é, em breve, mas ele, ele aponta para indicadores que não necessariamente, é, para além do, da, da adoção, da capacidade de adoção nos setores, como é que é, o próprio país está capacitado para, para se desenvolver nesse, nesse novo cenário. Então, volta a ser muito importante, como a Carol mencionou, capacidade de computacional, computadores, como é que a gente vai dialogar com, as, com os data centers verdes, é, como é que a gente vai medir, que são outros temas que ainda não tem consenso internacional e acordo internacional sobre, sobre como medir. É, então, aí a gente já está, então, é, eu acho que a gente vai caminhar e o OBITO talvez seja um espaço ideal para a gente fazer essa discussão de como a gente avança para outros indicadores. É, para fechar também, eu acho que o, o, o CETIC também investiu para além dos, dos indicadores quantitativos, então quem, quem olhar o OBIA vai encontrar indicadores na área de governo, empresas, saúde e educação. É, mas a gente tem feito também uma série de estudos qualitativos, que tem buscado identificar cenários é, e, e na área de IA especificamente. É, a gente lançou um estudo já, já há dois anos sobre o uso de IA na área da cultura, que tem um impacto nós vamos falar hoje à tarde de um novo estudo da, so, qualitativo sobre a IA na saúde e temos previstos outras iniciativas que são que ajudam a compor esse cenário é, do uso de, de, de inteligência artificial a partir de metodologias também qualitativas, entrevistas com os atores centrais é, desse campo e, é, e também temos o panorama setorial da internet que é uma, uma, também uma publicação periódica que coleta é, inform, informações no campo. Então, assim, essa é mais ou menos a nossa a nossa integração. A gente é, deseja que a gente possa continuar essa colaboração com a OBI e, e que esses novos, essas novas gerações de indicadores façam parte aí do monitoramento e sejam úteis para as políticas públicas. E acho que dois princípios aí para terminar que eu acho que a gente é, que são muito caros para a gente é ao mesmo tempo acompanhar os debates internacionais e a comparabilidade, mas estar tá localmente adaptado às demandas. Então, faz todo sentido que, no âmbito do PBI a gente também comece a olhar para como é que a gente vai medir esse, esses avanços no, no curto, no médio e no, no longo prazo. Então, acho que é mais ou menos essa primeira introdução, mas é, obrigado aí pela, pela atenção. Bom, obrigado, Fábio. É, acho que eu vou ter comentários depois, né? agora eu gostaria de passar a palavra aqui para o para o Carlos, Carlos Freire, o Carlos Freire participa do nosso grupo é, representando né, no, no, no momento das discussões e tudo e, e que nós formamos o grupo aqui. O Carlos traz a direção executiva, né, como diretor executivo da Fundação é, de Análise de Dados de São Paulo, SEAD. E, e bom, Carlos, te passo a palavra para. Obrigado, Tuca. Bom dia, pessoal. É... Primeiro, é, agradecer pelo convite, agradecer é, pela, pela parceria. Acho que essa, esse é um ponto é, central da, da nossa conversa de hoje aqui: como é que a gente vai trabalhar junto para é, fazer o OBIA andar. É, deixa eu só é, falar um pouquinho também do, do SEAD. Né? O SEAD é a Agência de Estatísticas do Estado de São Paulo. Eu, hoje, é, eu fui diretor executivo. hoje, eu estou numa outra posição, que é, é como diretor do Centro de Ciência de Dados para Estatísticas Públicas, que eu vou contar um pouquinho para vocês o que, que é. é. E o SEAD é uma, um órgão produtor de estatísticas. Né? Então, tem na sua missão principal produzir dados sobre fenômenos sociais, econômicos, demográficos no estado de São Paulo. E o SEAD, ao longo da sua história, sempre teve acostumado. É, a lidar com parcerias, a trabalhar é, em parceria com outras organizações. O SAD é parte do Sistema Nacional de Estatísticas, então produz estatísticas sobre demografia, sobre contas nacionais, né, o cálculo do PIB, em apoio para apoiar o IBGE. Então, o SAD está muito acostumado em trabalhar num sistema coordenado é, de produção de conhecimento. Então, essa posição é muito tranquila. É, é, para o SEAD institucionalmente e é muito prazerosa. Né? Acho que a instituição cresceu muito ao longo dos anos fazendo isso e eu acho que nesse novo momento que a gente tem que enfrentar o tema da IA vai ser também é, muito bom. É, e, claro, uma das parcerias que a gente tem é com o NIC, né, mais especificamente com o CETIC. A gente tem um acordo de cooperação técnica que já tem aí quatro anos, eu acho. Estamos né, indo para o então tem que renovar, hein, tem cinco anos. Ele encerra, a gente renova. É, olhando aqui para o Alexandre, que é, um, que é um grande parceiro. É, então, a gente está é, nesse trabalho em conjunto já há alguns anos. É, o que eu acho que a gente pode ter de colaboração é, no OBIA? Ou seja, de que forma o SEAD pode é, atuar é, para colaborar com a consolidação do OBIA? É, eu imagino que a gente tenha um trabalho é, bastante intenso. É, e aí estou falando todos nós, nisso que tanto o Tuca, como o Fábio e a, a, a Carol já mencionaram, que é como lidar com um tema muito complexo, que é a inteligência artificial, que é transversal, que é multidisciplinar. E aí eu estou falando do lado de quem produz informação. Então, toda vez que a gente olha para algum fenômeno social, a gente tem que né, discutir conceitos, a gente tem que operacionalizar aqueles conceitos. para ter medidas. Então esse caminho ele não é simples e esse caminho está sendo feito no mundo inteiro. Como a Carol mencionou, a partir do benchmark que foi feito pelo CGE, essa discussão é muito quente. Se a gente perguntar aqui para cada um de vocês o que é inteligência artificial, eu estou sem óculos agora então não vou conseguir contar quantas pessoas têm, mas provavelmente a gente teria centena, uma centena de definições. E quando a gente produz informação não funciona assim. A gente precisa ter métricas muito objetivas, a gente precisa ter formas de perguntar muito objetivas. Então, eu acredito que, que a atuação do SEAD tenha um peso grande aí, em colaborar com essa discussão. E aí eu vou, eu vou abrir dois, duas frentes de atuação, que eu acho que vão exemplificar um pouco o que, que a gente vem fazendo. O SEAD pode ajudar tanto né, na produção de informação, ou seja, fazendo pesquisa. E a pesquisa que o Fábio eh, trouxe aqui é, é um exemplo. E o SAD pode também ajudar eh, na, no desenvolvimento de aplicações para uso de inteligência artificial em políticas públicas. Eu também vou dar um exemplo para vocês aqui, a partir do Centro de Ciência de Dados que a gente está criando. Então, só para detalhar um pouco mais a pesquisa que o Fábio mencionou, eh, a gente fez uma pesquisa sobre uso de inteligência artificial nas empresas do estado de São Paulo. A gente trabalhou com é, empresas industriais é, e empresas do setor de tecnologia da informação e comunicação. É, a gente teve é, um cadastro de referência de 4.500 empresas. A gente conseguiu é, ter resposta de cerca de 1.400 empresas. É, a publicação acabou de sair, acabou de sair na, na na publicação da TIC Empresas, que é uma pesquisa extraordinária que já é feita pelo CETIC há, há anos. Então lá tem uma publicação sobre a pesquisa para quem quiser ter mais detalhes. É, o fato é, é, como o Fábio mencionou, foi um estudo piloto, então a gente tem que ter muito cuidado. É, foi uma primeira aplicação desse questionário que foi adaptado desse questionário da OCDE. Então a gente teve vários desafios, a gente descobriu várias coisas que a gente vai ter que aperfeiçoar é, na segunda rodada dessa pesquisa. É, a gente tem é, um desafio enorme né, em como extrair o que é o uso né, de inteligência artificial pelas empresas. Como o Fábio falou, a gente tem técnicas para isso, a gente não pergunta se a empresa usa inteligência artificial, a gente pergunta se ela realiza uma série de ações. É, então, a gente tem um desafio enorme para conseguir medir melhor. Né. Nesse primeiro, nessa primeira rodada, a gente pegou ali um, um 8% desse grupo de empresas usou inteligência artificial no período anterior. Esse percentual deve aumentar pelo que o Fábio falou também. A gente aplicou a pesquisa em fevereiro a maio de 2023. Era o momento que o ChatGPT tinha sido lançado no Brasil, em fevereiro de 23, se não me engano. O Gemini chegou um pouquinho depois, quatro meses depois. Então, provavelmente, as empresas passaram a usar mais é, dali em diante. É, a gente vem iniciando outros estudos também na área de mercado de trabalho, ou seja, formação e inserção de mão de obra na área de inteligência artificial. Esse estudo está no âmbito do outro exemplo que eu quero dar para vocês, que é o Centro de Ciência de Dados para Estatísticas Públicas. Esse é um projeto que é financiado pela FAPESP, junto com o SEAD e a Secretaria da Fazenda, e a ideia é a gente usar novas fontes de dados, novos registros digitais. Para produzir indicadores para políticas públicas. Então a gente vai fazer isso com atividade econômica, usando notas fiscais e eletrônicas, a gente vai fazer isso em mercado de trabalho, fazer isso em mobilidade urbana, usando bilhetagem eletrônica, usando é, é, dados de operadoras de telefonia. E a ideia aqui é usar, desenvolver e aplicar né, ferramentas de inteligência artificial para produzir dado, para produzir indicador. Para produzir insumo para a política pública. Então, aqui são esses dois braços que eu estou né, trazendo para vocês de como o SEAD pode contribuir pro o BIA. Então, tanto na produção de informação, nessa discussão e produção de informação, como no desenvolvimento de aplicações né, que tenham impacto diretamente em política pública. O SEAD é um órgão de governo, né, trabalha com política pública diretamente, a gente está em contato com secretarias de Estado. É, o tempo inteiro, trabalhando em conjunto. É, e essa é uma forma que a gente tem né, tanto de trabalhar como de colaborar diretamente com o OBIA. Então, para encerrar, e a gente também ter tempo aqui para conversar um pouquinho mais depois, agradeço demais, é, dou os parabéns ao Tuca, parabéns para toda a equipe envolvida. Eu acho que a gente tem um, um, um futuro muito legal pela frente. É, e espero que o SEAD possa colaborar com a consolidação do OBIA. Obrigado, gente. Obrigado, Carlos. É... Bom, João Candia Veiga, professor da USP e integrante do c representando também o OBIA dentro do c 4 Te passo a palavra, Candia. Muito obrigado, Tuca. Bom dia a todas e todos. É, bom, eu é, sou é, o João Paulo. A gente trabalha no, ali no Inova USP, no Centro de Inteligência Artificial, que, como vocês conhecem, é uma parceria entre a USP, a FAPESP e a IBM. né? E eu não posso deixar de agradecer aqui o apoio que nós tivemos do, do CIFOR, né? é, na figura do Fábio Cosman e do Cláudio Pinhanes. Que sempre olharam, né, viram o observatório como, digamos, um, uma, uma atividade importante né, para o desenvolvimento da inteligência artificial, para a criação de indicadores, enfim. Acho que uh, eu não podia deixar de, de agradecer e reconhecer esse apoio que nós tivemos desde o início. Acho que o, o, o professor Glauco Arbix, que está aqui, foi um grande inspirador da, do observatório dentro lá do CIFOR, porque a gente tem conversado. Sobre isso há, há muitos anos, né? É, e reconhecer o trabalho de vocês, né? Na liderança aí, o Nico, o Cetic, o Demi, o Alexandre e você, Tuca, que em assim, acho que em dois anos, né? A gente conseguiu é, levantar o observatório. E de fato, é um dia para nós celebrarmos mesmo, tá? É, é dito isso, acho que assim. É, nós temos ali na, na USP entre bolsistas, né, assim a gente está na, digamos, no ambiente acadêmico, né, entre bolsistas e pesquisadores é, que trabalham com inteligência artificial, nós devemos ter entre 50 e 60 pesquisadores, tá? Contando professores, pesquisadores de iniciação científica até pós-doutorado. E eu acho que a gente tem uma contribuição a fazer para a gente é, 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 montar o é, digamos, o quadro de pesquisas do observatório, digamos, uma dimensão mais qualitativa, né? é, a gente tem gente trabalhando lá com é, é, como que os magistrados, as cortes, os tribunais de justiça é, têm tomado decisões envolvendo inteligência artificial, então tem um grupo lá levantando no Tribunal de Justiça de São Paulo, são quase 9 mil decisões, né? de 2022 para cá, a professora Cristina Godoy que está coordenando essa equipe, né? A gente tem que ver a forma de sistematizar e organizar esses dados, que acho que são dados de interesse público, né? Que poderiam fazer parte do observatório. Tem grupos é, trabalhando com é, políticas públicas de A, é, regulação de A, padrões técnicos de A, né? Comparando o ISO o ITU, né, e o IEC, né, o International Electrotechnical Commission, que é, são os padrões de a para a indústria, Eu acho que tem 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 overlap aí com o que foi colocado aqui, mas talvez uma coisa é, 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 importante seja aquilo que o Tuca falou, acho que é o terceiro pé, né, da, da colaboração internacional, né. Então nós já voltamos agora lá do, da de Ljubljana. Fiz, Firmamos um convênio com o IRCAI, o IRCAI é o Centro de Inteligência Artificial sob os auspícios da Unesco, a Unesco é uma agência internacional do sistema ONU, né? e eles estão muito focados na agenda, digamos, onusiana né? de inteligência artificial, tentando ligar a inteligência artificial com temas como transição energética, mudança climática. Né? Então... É vocês estão acompanhando acompanhando aí os dados que têm saído sobre uso é, de energia por IA, né, computação, enfim, poder computacional são dados ainda de pouca comparabilidade, assim revestidos de uma certa opacidade mas é, é um, fico, saímos lá de Ljubljana com a responsabilidade de tentar trabalhar essa agenda, né, em termos de é, levantar dados que sejam comparáveis e que a gente possa sistematizá-los Dentro, digamos, de um escopo de um observatório. Estou né? dando um exemplo aqui, tá? de uma agenda que a gente vai construir a partir de agora. É, tem outras agendas também, firmamos convênios com a, a Universidade de Ljubljana, a Universidade de Frankfurt, tem uma colega nossa que trabalha com direito internacional e tem um órgão, tem um cargo no Conselho de Direitos Humanos da ONU, e ela, o mandato dela é sobre o impacto da IA na proteção dos direitos humanos que acho que é um assunto que interessa para o Brasil. Né? Então, essa seria uma outra agenda que a gente poderia desenvolver, a professora Vasilka Sanzin. Né? E eu acho que vai, a gente vai entrar numa fase, digamos, de fazer uma, uma agenda dos, observa dos observatórios de IA que estão emergindo aí no mundo. Né? Tem observatório da OCDE, que a gente já acompanha, né? vocês acompanham já há bastante tempo, tem um observatório lá no Marrocos, parece que tem um na Arábia Saudita, e parece que vai surgir um outro na Indonésia. Então, assim, tem uma agenda de observatórios que é uma novidade para a gente, né? Pensar como, é, o que discutir, qual é a agenda, como trabalhar, enfim. Acho que a gente vai entrar em uma fase é, interessante, né? de pensar os observatórios né, numa escala global, né, e como transformar dados, né, com, é, fazer a cura, curadoria de dados para eles serem, com, é, terem comparabilidade, né, e, e serem utilizados por cada país a partir das suas políticas públicas e por aí vai, né. Então é, é, era aí, assim, sem é, querer tomar mais tempo, abrir para perguntas, era essa a minha a minha fala aqui. Muito obrigado. É, bom, obrigado, João Paulo. Ah, acho que falamos coisas bem interessantes aqui, né? o Acompanhamento do desdobramento aí do, do PIB, com a matriz energética, é, ver essa IA limpa, né? o, o monitorar a questão de gênero, né? uma série de questões sociais aqui. O, o, acho que o Fábio também comenta bastante. É, como essa dificuldade, ou essa problemática, ou essa característica da gente levantar essas pesquisas é, e fazer essas pesquisas, tem um ciclo longo, todo esse processo, planejar, questionar, é, ver os conceitos, o, o Carlos explicou bem isso. É, o Carlos ainda tocou num ponto interessante para mim aqui, que ele falou que isso é né, assim, um processo muito prazeroso. E eu, como engenheiro quadrado aqui, acho que o que eu tiro disso é que, assim, traz propósito, né? porque a gente mexe com questões também, esse tipo de, de ação, a gente resvala nas questões sociais. A gente está falando é, da população, a gente está falando das pessoas, a gente está falando dos impactos que isso tem no mercado de trabalho, é, a gente está falando uma série de coisas que realmente motivam, motivam quantificar, ver e acompanhar a discussão é, que se desdobra dessas coisas todas. Acho que a inteligência artificial, ela é é, é, universal, né? Daqui a um tempo não tem mais como diferencial o que tem ou o que não tem. Qualquer aplicação, qualquer método que você é, fizesse vai usar é, técnicas de inteligência artificial é, para deduzir os dados ou para fazer suas projeções. É, então a questão é que isso, na verdade, é um grande habilitador social, permite um novo nível de automação de tarefas, de processos e vai ter um impacto. Grande em diversos setores, vamos tentar medir isso. Né? Ah, acho que com o site no ar também a gente abre isso, materializa isso publicamente, então a gente pode receber mais ah, propostas de, de, de ações, necessidades, críticas, né? críticas positivas, negativas, então também amplia muito esse leque aqui de conversas. É... Que o OBIA e que, se, né, que, que nós aqui e outros os demais parceiros que virão é, teremos. Então, é, acho que podemos aproveitar ainda, um, ainda temos um tempinho. Ah, acho que a gente se enquadra um pouco aqui no, no, no eixo aqui da nossa agenda, mas temos tempo para perguntas também. Ah, então, se alguém tiver perguntas a fazer, eu não sei exatamente qual é o procedimento aqui. É só levantar a mão, é isso? Levantar a mão e passa o microfone? Ah, é aqui no centro? Então, quem tiver perguntas, é como o nosso colega aqui está fazendo, é só se dirigir ao microfone aqui no meio da, da, da audiência. Pois não. Agora sim, agora sim. Se é, você pudesse se apresentar e aí coloca Olá, a sua claro. pergunta. Bom dia a todos, bom dia a todas. É, meu nome é Jonas Cardoso. Eu faço parte do União Democrática dos Artistas Digitais, Unidade. Uh, nós somos um coletivo que a gente monitora e a gente também fica de olho sobre a regulação da inteligência artificial. Nós também representamos a classe artística, por quê? Porque a gente vê que, como a banca falou, a inteligência artificial generativa ela é quem está encabeçando isso de uma forma mais pulverizada na sociedade civil. Isso é, é muito fácil hoje a gente conseguir gerar uma arte por um celular, por um aplicativo, pelo nosso computador. E isso tem um impacto muito grande nos trabalhadores que trabalham com arte digital. Tá? Eu sou artista digital. Uh, já tive esse impacto social, tá? É, como a, a Renata, né, é, comentou no início da abertura, que é, é, é bom buscar uma inteligência artificial ética e que respeite os trabalhadores e o nosso espaço. Uh, hoje a gente está de olho sobre a regulamentação. Sobre a regulamentação né? Existe hoje no Senado um debate sobre a PL é, 2338 de 2023. Hoje está acontecendo uma comissão temporária sobre inteligência artificial. Tá? É, hoje vai ser presidido pelo astronauta, o, o senador astronauta Marcos Pontes, e eles estão debatendo sobre essa PL nesse momento. E a gente está de olho, apesar de ser um debate político, né, é um pouco maçante, mas é necessário porque a gente está defendendo a nossa classe. A gente vê que a inteligência artificial generativa ela está consumindo o nosso trabalho. Tá? E o Unidade ele se propõe a debater sobre a inteligência artificial generativa e também sobre a regulamentação. Eu gostaria de perguntar para a banca qual a opinião da da OBIA sobre a regulamentação e se essa regulamentação ela é tão urgente que precisa sair do Senado e ir para o plenário para fazer esse debate bom muito obrigado obrigado vamos ouvir mais a próxima pergunta uh, meu nome é Eduardo Carvalho trabalho para uma empresa de TI né? minha pergunta é sobre os projetos de parceria né? semana passada temos o principal diretor da principal agência de tecnologia de Israel aqui no Brasil, né, querendo fazer parcerias com o Brasil. Né. Então, acho que é uma parceria importante, Israel e parcerias na Europa e nos Estados Unidos. Mas, infelizmente, o Brasil tem uma postura de apoio a ditaduras, apoio a grupos terroristas, que está impedindo um pouco a comunicação com outros países. Né. Então, como vocês acham que a gente pode superar esses problemas? Né, e também a. Bom, um dos projetos que eu acho bastante interessante é o projeto utilizado pela pesquisadora ucraniana em Israel chamada Kira Randansky, conhecida como o Profeta da Web, que faz algoritmos para previsão do futuro. Não estou falando nada de ficção científica, mas só uma previsão de 70% para conseguir chegar do zero a alguma coisa para a agência de inteligência. Então é basicamente isso. Obrigado. Muito obrigado pela pergunta. Eu não sei se temos uma pergunta online aqui que eu pudesse... Não tivemos. Ok. É, temos canal no YouTube, né? Acho que demos as boas-vindas para todos aqui, e todos e todas, e também o pessoal que está conectado e nos vendo pelo canal do YouTube. É, tem o um chat ao lado do canal do YouTube também, que podem fazer perguntas por ali. Bom, a... Uh... Veja, o OBIA ele é uma instituição neutra nesse sentido. Né? A gente não entra nas discussões políticas, a gente pode promover o debate. Eu acho que esse é um papel é, interessante também para o OBIA é, atuar, como, de novo, como esse simpósio aqui. Então, a gente pode ter quadros que essa discussão possa ser aberta e discutida e, e, e ajudar nessa. É, Nessa percepção do que está acontecendo né, e na, na troca de opinião de, de todos. Mas a, o OBIA, aí sim, eu retomo aquelas palavras do, do Deme: ele é um, uma instituição passiva nesse aspecto. Ele observa e a gente faz medidas. E essas medidas vão ajudar essas definições vão ajudar a discussão no Congresso, vão ajudar os políticos, vão ajudar os senadores, vão ajudar a população, de modo geral a tirarem suas conclusões é, e a terem né, o seu, seu papel a, atuante aí nessas influências, nesse debate, nessa... É, tirando um pouquinho o chapéu do, do o Bia, o que eu posso dizer é que eu me solidarizo aqui com o nosso amigo da, da unidade, porque a IA está impactando todos os setores, não só dos artistas, acho que os artistas estão talvez tendo um impacto maior nesse momento mas todos os setores estão sendo impactados. Né? Todos os primeiros empregos, enfim, muitas áreas, né? tem muita discussão sobre isso, ainda não conclusivas, porque as coisas estão acontecendo ainda e o ciclo da IA tem sido muito rápido. Né? Ele está avançando, enquanto a gente ainda está tentando se apropriar do que está acontecendo. É... Com relação à pergunta das parcerias aqui com a Europa e Estados Unidos. Uh, eu acho que, num outro âmbito, o que o Obia tem percebido, a gente tem participado de muitos fóruns internacionais com respeito à discussão da governança da IA, com respeito à questão da IA ética, com respeito à questão de indicadores, né, os próprios a Eurostat, que... que é, Trouxe a metodologia, que a gente adaptou a metodologia, então a gente tem muita parceria nessa parte da produção. E nesse âmbito, pelo menos nessa área, não temos um impacto com relação ao, ao que o nosso colega trouxe. Então, é, essa parceria acontece no âmbito técnico e tal, e ela acontece. Ela é muito rica, inclusive, teremos de novo, hoje à tarde, aqui representantes de instituições é, de algumas dessas. É, para trocar um pouco essa experiência conosco e a gente consegue ter um, um bom um bom andar é, eu eu tomei a palavra de imediato mas eu vou passar aqui para os colegas é, responderem é, por favor a ordem que acontecer é só em relação acho que uma até explicando melhor né a segunda pergunta do Tuca, qual a contribuição do CGE? proobia nessa segunda etapa acho que é até interessante vai ao encontro do, dessa questão da unidade não especificamente né de, de mapear os artistas enfim prejudicados mas é, a intenção do CGE agora é mapear o mercado de trabalho em IA, tanto internamente né, com os recursos que a gente tem mas também a gente tem conversado com o Ministério do Trabalho eu estive lá semana passada junto com o MCTI e eles estão montando um grupo de trabalho para ver o impacto da IA no mercado de trabalho então, assim, não só olhar para o número de pessoas capacitadas para trabalhar em A, mas também quais, quais profissões serão impactadas e quais serão, enfim, quais terão aí maior relevância, enfim. Então, assim, isso é uma, é um projeto enfim, que a gente está começando e espero que em breve também esteja no obia né? Porque tudo isso, enfim, estará lá no OBIA para todo mundo poder consumir. É, também queria só completar a Carol e responder para o Jonas e vocês veem como a parceria funciona sem combinar. Eu ia falar a mesma coisa que a Carol falou. A gente também está trabalhando com estudos sobre o mercado de trabalho, sobre o futuro do trabalho. A gente também está em conversas com o Ministério. A Paula Montanha que está lá, ela era do SEAD né, até dois anos atrás. É, então essa é uma preocupação, Jonas, que é, ela, como o Tuca falou, ela perpassa várias áreas e o nosso papel. Como produtor de conhecimento, é tentar entender como isso está acontecendo. Até que a sociedade civil tenha mais elementos para fazer as suas demandas, para que né, o legislativo possa trabalhar adequadamente em novas legislações que sejam a, adequadas à inteligência artificial. Então, o nosso papel é produzir conhecimento. E essa questão que você traz é central. A gente vai ter um impacto né, muito grande em várias ocupações de várias áreas. E a gente ainda não tem informação sobre isso. O que existe de estudo sobre futuro do trabalho no mundo são previsões, são estimativas muito baseadas em outros países. Então, cabe a nós começar, ou pelo menos aperfeiçoar o que está sendo feito para ter essas informações para que todos possam é, trabalhar nas suas diferentes frentes com informação de qualidade. Bom dia. É desculpa é, não, só um, um breve comentário sobre a última pergunta é reforçar um pouco a gente tem é, a gente tem trabalhado no, no âmbito da cultura acho que eu recomendo bastante a leitura desse estudo sobre inteligência artificial na cultura é interessante que ele saiu antes inclusive do depois dos movimentos de, dos roteiristas e é, e atores no, em hollywood que trouxe essa, esse, esse tema de, de forma muito mais pesada mas ele anuncia um pouco esse essa discussão, do ponto de vista também, dos, não só do, do mercado de trabalho, mas dos próprios conteúdos. Eu acho que a gente vai ter que trabalhar muito na discussão de medição desses aspectos, né? porque a, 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 a generativa complica muito o, o cenário. A gente estava até discutindo ontem como não é mais é, um conteúdo com ou sem IA, ele tem escalas de IA, ou ele tem níveis de, de, de uso, às vezes tem um, um, um ser humano supervisionando uma parte, não todo, então tem todo um é uma complexificação que a gente vai ter que aprender a medir. Mas eu, eu, eu sugiro a consulta a esses estudos do CETIC, tanto da TIC Cultura quanto do, do IA na, na Cultura, que, que trazem alguns já insights nesse, nesse campo. Pode é, ser? Bom, nós estamos chegando no final já do nosso painel, estamos praticamente sem tempo. Em respeito aos dois colegas que estão aí, eu, eu vou pedir para serem sucintos perguntas aqui para a gente ainda ter um tempinho de responder e quem mais tiver perguntas fica para uma próxima vez ou aí nos corredores no café, tá bem? Meu Muito nome bem. é Sérgio Eduardo Antônio uh, tenho formação de engenharia eletrônica uh, com relação ao que o colega falou aqui eu talvez tenha uma ideia uma contribuição gostaria de saber se vocês concordam ou não uh, engenharia de Prompt. De repente, as empresas que estão hoje em dia desenvolvendo IA é, pegam muito, a, a, estão se esforçando muito que a engenharia de, de prompt possa diminuir esse impacto com todas as profissões. O que vocês acham disso? Olá. É... Meu nome é Vivian Santos, eu sou professora da UNB de Ceilândia, né? Eu estive, como eu moro em Brasília, eu acompanhei o lançamento do Plano de Inteligência Artificial, né, que foi no, na conferência. E aí, assim, uma pergunta bem sucinta que eu queria deixar é, é o seguinte, né? Dentro do Plano de Inteligência Artificial e do que está sendo proposto né, pelo Observatório e todas as outras né, ações é, é, a gente sabe que, para o Brasil, é, conseguir fazer um bom investimento, são situações que, assim, é uma construção que vai, é longa, né? 15, 20 anos, para poder conseguir é, ter uma estruturação né, de, de tudo que um plano de ar está propondo. Né? Construir data center não é do dia para a noite, né? tem toda uma infraestrutura que precisa ser trabalhada nesse contexto, né, considerando né, o observatório, né, se a gente tem aí é, objetivos de longo prazo, a gente sabe que é, esse longo prazo ele tem que ser, tem que do, é maior do que quatro anos, né, ainda mais agora tá o governo federal, está na metade do governo. Né? Então, eu queria entender assim como que o observatório é, pretende né, é, trabalhar de uma forma menos é, não ser um local centralizador porque centralizar não é nem questão financeira centralizar é poder né isso a partir do momento que um observatório por exemplo centralizar informações é, ele vai ser alvo de disputa e isso vai contra o próprio observatório no sentido que tudo que é alvo de disputa é, você tem forças a favor e forças que são contra pensando que são projetos de longo prazo eu queria entender assim como que o Observatório é, é, entende que pode contornar uma situação dessa, né? não estou falando de direita esquerda, é uma questão prática, né? Como que o Observatório pretende contornar isso, é, dando é, oportunidade para que mais atores consigam participar sem que vire, né, um, um campo, uma faixa de Gaza? E, é, e no caso, né, que para que tenha então, essa descentralização e para conseguir atingir os objetivos em longo prazo. Obrigado. gente, obrigado pela pergunta. Muito agradeço bastante. Vamos tentar responder bem sucintamente aqui em série. Ah, bom, pergunta do Sérgio. Sérgio, eu não sei muito bem o que dizer da engenharia de prompt, né? Não sei se é uma engenharia, se é um termo novo. É, eu acho que isso é algo que tem que é, esperar para ver o que vai acontecer, como isso vai se desdobrar, que, que que isso pode gerar de novas possibilidades, novos empregos ou não, enfim, não entro, é, não não sei muito bem o que o que dizer a respeito é, disso. É, viviane eu acho que muito obrigado pela sua pergunta, que eu acho que tem a oportunidade de a gente colocar aqui que eu acho que a beleza do Obia é justamente o que a gente colocou aqui, né? Ele não é centralizado. Ele tem um portal centralizado, ele tem uma figura, ele tem alguns recursos que estão centralizados, né? Mas a gente precisa correr com o cavalo do xerife, né? Que são nossos parceiros que estão aqui do lado, que tem acesso a outro tipo de informação também, a informações sólidas, informações importantes e de forma alguma a gente tende a organizar essa informação mais do que centralizá-la. Então é, ela tem essa proposta de ser pública, né? toda a informação estaria tá acessível para todos. São indicadores, de fato, ou organização dos documentos. Bom, me detenho aqui para não passar do tempo. Quem... Quem se sentir chamado aí, alguém quer responder ou colocar alguma? Talvez, talvez acho importante esclarecer que o plano de IA, ele tem seu, ele está sendo discutido aí nossa sua implementação, monitoramento e, obviamente, isso está a cargo do MCTI. Então, assim, o OBIA, vai, como eu falei aqui, né, a gente vai colocar o estudo no BIA, vai ter um indicador, mas obviamente o monitoramento, acompanhamento da política está a cargo do MCTI. E isso, enfim, né, tem uma estrutura mais definida. O BIA é, um, é um espaço além para isso tudo. Né? Ok. Bom. Acho que ficamos por aqui. Muito obrigado pela, pela audiência. Ah, é só lembrar: alguém comentou também, o último painel, né, a questão do emprego. O último painel de hoje é sobre esse assunto, tá? Esse tema, o emprego e ah, o empreendedorismo aí também esse outro, essa dicotomia que, que temos. Obrigado, pessoal. Então.